Seis anos de governação, foi exatamente ao fim de seis anos de governação que caiu António Guterres e que caiu José Sócrates, ao fim de seis anos. E a situação agora é um bocadinho mais complicada, porque houve uma pandemia. Segundo, falhou o seu grande projeto, a geringonça. António Costa, de alguma forma, parte para estas eleições também derrotado. Parte para estas eleições também derrotado. Porque apostou num projeto que caiu, uhum. que, faliu, Sim. que falhou. O evitar erros, o não cometer erros, vai fazer toda a diferença. Neste campeonato dos erros, o Partido Socialista tem estado um bocadinho a liderar. Veio pedir abertamente uma maioria absoluta. E até invocando o Presidente da República. Dizer, se a maioria absoluta tiver aqui uma arrogância, um chefe, estará lá o Presidente, que todos nós gostamos muito, para evitar um excesso. O que é que eu devo dizer sobre isso? Eu acho que foi uma jogada política. Sim. Mas não foi feliz. Foi certamente uma jogada de marketing político, mas não acho que foi a coisa mais feliz do mundo. E em Mas tem a importância que... que tem. Falou de uma situação feliz ou infeliz e, e todos nos lembramos daquele momento final também com o orçamento do Estado. Mostrá-lo para as câmaras, claramente, a tentar enquadrá-lo. Como é que classifica esse momento? Outra também. originalidade. Outra originalidade. Eu nunca tinha visto uma coisa da... Quer dizer, Neste caso é uma originalidade que acho que faz ainda menos sentido do que a outra, por uma razão muito simples. Se António Costa não tiver maioria absoluta, e tudo aponta que maioria absoluta é impossível, seja para quem for, aquele orçamento não vai mesmo ser orçamento. Que ninguém o aprova. Portanto, porque é que ele está a exibir um orçamento que só o PS aprova, porque foi chumbado por toda a gente da direita à esquerda. Portanto, por não haverá um... aí uma mensagem subliminar a dizer, Sim, uh, claro. está aqui, não percamos tempo, avançamos tudo, já. Tudo tem uma mensagem subliminar, pode ser essa como pode ser outra, dizer, não se esqueçam que esta crise ocorreu por causa deste orçamento, pode ser uma ou outra. Mas também pode ser interpretado, igual, como alguns, como um gesto de arrogância, como quem diz: eu vou impor este orçamento. Eu acho que é, é um número de marketing, vale o que vale. Então, são aqui um conjunto de fragilidades. Mesmo assim, ele estando à frente na sondagem, ganhando as eleições, eu diria que é um caso, é, que é um caso de estudo em termos de resistência e de sobrevivência política.